Galera, beleza? Hoje eu vou mostrar minha bicicleta pra vocês aí. É um quadro FRS 2014. Tem gente que fala que é 2015. Eu acho que é 2014. Mesinha TSW, Arainha, é da NEP. Guidon, da Zoom. Manete, Shimano 7 velocidades. Punhão mais baratinho mesmo. Minha suspensão é Spine 300. Tá modificada, eu mexi nela, coloquei duas molas. Negócio pra melhorar. VMAX, aro VMAX, pneu 2.30, pinça é da TSW, o disco também, cover é da Provetec, dos dois lados, aqui também é TSW, tudo da Provetec. Pé de vela, não lembro a marca dele, mas é um pé de vela bom, já uso faz bastante tempo. Guia é da ProWheel, macaquinho é da Shimano TZ, bom macaquinho bom também. 7 velocidades, a coroa de 7 velocidades. Deixa eu ver no seguinte. O point tá um pouco curta, né? O outro vai comentar que o point tá curto, mas eu diminuí do meu gosto. Mas é isso aí, galera. O vídeo vai ficar meio curtinho mesmo, só pra mostrar minha bicicleta pra vocês aí. Mas falar que minha abraçadeira é da TSW, o canote é da Gils e o cilinho é da Top. Não deixe de se inscrever, curtir, comentar aí no canal. Valeu!